Nessa aula, você vai aprender de uma vez por todas como funciona a função mais famosa do Excel, a função PROCV. Então, vem comigo! Bom, pessoal, antes de eu explicar de uma vez por todas a função PROCV, fica até o final desse vídeo, porque além de eu te ensinar a função, eu vou te apresentar os dois erros mais comuns ao tentar executar, aplicar o PROCV na prática. Beleza? Então, vamos lá. A primeira coisa que eu gosto de começar é explicando o que significa PROCV. PROCV vem de procura vertical, ou seja, existe PROCV e PROCH de horizontal. Eu gosto de comparar o PROCV como se fosse o Google. Você não vai lá no Google e digita alguma coisa na barra de pesquisa, você faz uma pesquisa e ele te dá um resultado daquela pesquisa. No PROCV, a gente chama de valor procurado e de valor retornado. O PROCV funciona de forma bem similar. Ele vai fazer uma pesquisa para você e ele vai te dar um resultado daquela pesquisa. Bom, deixa eu apresentar aqui a nossa tabela que a gente vai trabalhar na aula de hoje, que a gente vai aprender. Olha só, essa aqui é uma tabela que tem 9 colunas, ó. Uma, duas, três, tem código, nome, idade, tá vendo? Eu numerei elas para facilitar. Ela tem 9 colunas e ela tem 6 linhas. Então, esse vai ser todo o nosso universo que a gente vai trabalhar na nossa aula. Pois bem. Agora eu vou te apresentar com calma as etapas do PROCV. Talvez pode assustar de um primeiro momento, mas calma, você vai ver o quão simples é PROCV. PROCV é uma função de 4 etapas. A primeira delas, que eu deixei anotada aqui, é o valor procurado. É o valor que vai ser pesquisado, como se fosse a barra de pesquisa do Google. É aquilo que ele vai procurar. A matriz tabela é todo o universo. É aonde ela vai fazer a pesquisa e o retorno da informação. Então, vai ser aqui, dentro dessa tabela aqui que eu preparei para a gente, vai ser a nossa matriz tabela. O número índice coluna, tem muita gente que, nossa, o que que é isso? Que coisa complicada. O número índice coluna é qual coluna você quer de retorno para você. Não entendeu? Calma que você vai entender na prática. E, por final, então, procurar intervalo, que é o tipo de pesquisa, se é uma pesquisa exata ou não. Não entendeu? Relaxa que agora a gente vai montar o nosso PROCV. Ó, igual PROCV, abre a função, abre o parênteses. A primeira informação é valor procurado. Então eu vou clicar nessa minha célula aqui. Ele vai procurar tudo que eu digitar aqui. Tá vendo que é que eu escrevi T? Ou seja, eu quero que ele traga para mim tudo que está relacionado a esse código, que é o código T. O nome é Thiago, 22, masculino, e-mail, cidade, tá vendo? Ó. Beleza. Ponto e vírgula, matriz, tabela. Eu vou selecionar, como eu já apresentei, toda essa minha tabelinha aqui, tá? Ponto e vírgula. Agora uma parte importante. Número índice da coluna. O número índice da coluna é o seguinte: qual coluna você quer de retorno? Qual informação relacionada a esse código você quer? Você quer o nome, a idade, gênero, e-mail, cidade? O que que você quer? Bom, vamos supor que você quer o nome. Eu estou pesquisando por esse código, eu quero saber o nome que está relacionado a esse código. Então, o meu número índice aqui é o número 2. Por quê? Porque o nome é a minha segunda coluna, número índice 2. Ponto e vírgula, procurar intervalo, falso ou verdadeiro. Aqui é o seguinte, se eu marcar verdadeiro, ele vai fazer uma busca aproximada, que quer dizer o seguinte, eu vou pesquisar por ti, por esse código aqui. Se ele não encontrar, ele vai trazer um valor aproximado, tá? Só que nesse nosso caso a gente vai marcar falso, que quer dizer o seguinte, cara, pesquisa por ti, para que ver, pesquisa por ti. Se não encontrar ti, não traz nada, só me interessa esse código, tá? Em 99% dos casos, a busca falsa é muito mais aplicada. Então vou dar 2 cliques aqui, ó. Coloquei falso, vou fechar meu parênteses e vou dar enter. E ele buscou para mim, tá vendo? O que que está relacionado a esse código? É esse nome. Ah, eu quero saber a cidade. Essa aqui é minha cidade natal, ó. Vou voltar na minha fórmula, dei 2 cliques, vou digitar o número 6 aqui. Vou dar enter. Tá vendo? Ó, ele encontrou esse código e trouxe o que está relacionado a esse código.
Então, aqui no número índice, eu posso brincar no intervalo de 1 a 9. Eu posso trazer qualquer informação que está dentro dessas colunas. Beleza? Então, essa é a função PROCV. Agora eu vou te apresentar os dois problemas mais comuns que eu cansei de ver na prática as pessoas sofrendo com isso. Vamos lá. Vou dar um maisinho aqui para apresentar uma outra situação. Você está vendo que é a mesma base de dados, só que eu, de forma proposital, eu troquei aqui, ó. Eu troquei o Ti pelo Tiago. Tá vendo? Só isso, né? Na anterior, primeiro é o Ti, depois é o Tiago. Bom, vou montar o mesmo PROCV, olha só. Igual PROCV, abre uma parênteses, valor procurado. Eu quero procurar por esse código aqui, ponto e vírgula, matriz tabela. Vou pegar toda a minha matriz. Ponto e vírgula, número índice da coluna. Bom, eu vou marcar número índice 6, que eu quero trazer a cidade também. Bacana? Ponto e vírgula, vou marcar falso, que eu quero uma busca exata. Tá? Vou fechar meu parênteses e vou dar enter. Você vai ver que deu erro. Esse ND, a tradução dele é não disponível. O valor procurado, que é TI, não está disponível. Por quê? Porque o PROCV tem uma regra que muita gente passa sufoco, muita dificuldade. É o seguinte, se o valor procurado não estiver obrigatoriamente na primeira coluna da sua matriz, ele não vai funcionar. O TI, nessa situação, está na primeira coluna? Não, ele está aqui, ó. Ele está na segunda, na coluna 2 de nome. Então ele não vai funcionar. Tá? Quer ver? Ó, se eu colocar o código DEB, que é Debra, que é a cidade de Salvador, ó. Deb, vou dar Enter, ele funcionou. Tá vendo? Então, essa é uma regrinha. A coluna onde você vai fazer a pesquisa do valor procurado tem que ser a primeira. Os valores têm que estar na primeira coluna. Se eu inverter aqui, ó, vou voltar aqui para Tiago, ó. Para Tiago, o código aqui para Ti. E eu voltar aqui para Ti, ó. Pronto, voltou a funcionar. Beleza? Uma outra coisa do PROCV é o seguinte. Olha a situação aqui, ó. Se por acaso eu tiver dois códigos repetidos, né, ó, Ti e no Debra de sacanagem eu coloquei o Ti também. Vou montar o PROCV aqui. Quem será que vai trazer? Vai trazer Tiago? Vai trazer Debra? Vai trazer os dois resultados? Né? Como que ele se comporta quando tem códigos repetidos? Bom, eu vou clicar aqui no valor procurado. Matriz tabela, você já aprendeu o que é isso daqui. Número antes da coluna, eu vou pedir para trazer o nome, tá? O 2. Bacana? Procurar intervalo. Então, vou trazer o falso aqui. Eu vou fechar e vou dar Enter. Beleza. Repare que o PROCV, ele trouxe Thiago. Por quê? É o modo de funcionamento dele, tá? Não importa se tem Thiago aqui embaixo, se tem Thiago aqui 200 vezes para baixo. Pode ter Thiago aqui, aqui, aqui. Não importa. O PROCV não liga. Por quê? Ele funciona de cima para baixo. Ele começa a pesquisar no topo da sua tabela o código. Vai linha por linha procurando o código aqui, ó. Aqui é Thiago? Não. Aqui é Thiago? Não. Opa! Achei Thiago. Qual que é o número índice? Ah, o número índice é 2. Vou trazer essa informação. Aí a função é encerrada. Ela para de funcionar, porque ela já atingiu o seu resultado. Ela já conseguiu encontrar aquilo que ela queria. Tá bom? Então o PROCV ele funciona assim. Tá? Tem outras funções que você pode trazer todos os resultados, mas não é o caso do PROCV. Ele não faz esse tipo de busca. Ele traz apenas o primeiro valor encontrado e acabou. Então, me fala aí se você gostou dessa aula, se você já entendia o PROCV, se você já sabia que o PROCV funcionava dessa forma, todas essas etapas. Tá? Qualquer dúvida, manda aqui embaixo. Sugestão de novos vídeos, manda aqui nos comentários, tá? Não deixe de ver a descrição desse vídeo aqui, que tem vários recados bem importantes. Nos vemos numa próxima aula. Um abraço e valeu!